Havia sempre alguns comentários, de vez em quando, de uns colegas da calvície. Sentia que olhavam assim um bocadinho e alguns comentavam. Achei muito importante na parte profissional, porque eu, como sou fisioterapeuta, achei que era importante esse primeiro impacto com o paciente. Transmitir confiança, ter um bom aspecto visual, em qual o cabelo incluía esse aspecto e o transparecer no primeiro impacto, essa confiança entre terapeuta e paciente. Acho que a parte do cabelo melhorou muito, essa parte profissional. Foi a melhor decisão que eu tive. Se eu não tivesse feito, eu ia me arrepender, porque melhorou bastante e tenho, a clínica foi espetacular aqui no Porto, as enfermeiras e a equipa médica. A família apoiou-me, disse depois que foi a melhor decisão, e a parte profissional não houve ninguém que tivesse dito mal, porque correu muito bem e disseram que foi a melhor decisão que eu tive e sinto-me espetacular. Em termos de cabelo, não posso ter melhores resultados, foi um caso de sucesso. Graças à equipa e aqui à Clínica do Porto, não posso desejar melhor, não é? Tive um acompanhamento durante um ano e meio, toda a gente me deu os parabéns, e à clínica, e acho que pagar e ter estes resultados, qualquer um paga.